Fala galera da net, calado falando! E aí pessoal, tudo bom? Estamos aqui em mais um vídeo de Minecraft. E vocês, talvez, já tenham percebido alguma coisa, não sei. Mas o que é que acontece? É, eu estou aqui nesse vídeo para falar com vocês, para enterar vocês de coisas novas que estão acontecendo no Minecraft no canal, no momento. E que ainda não foram postas para vocês, tá? Isso aqui é um pequeno, vamos dizer assim, spoiler para vocês, tá certo, pessoal? Então, vamos ver se alguém consegue descobrir, tá certo? É, antes de eu falar o que é, deixa eu arrumar aqui meu inventário. Vamos lá, vamos botar aqui a aparecer. Opa, cadê? Aqui, muito bem. Olha só, olha, olha as coisas que eu tenho no meu inventário aí. Vamos ver se alguém descobre o que é. Vamos ver. E aí, galera? E aí, ó? Nossa, o porco foi para aqui dentro. Não tem problema. A gente pega ele e abota ele lá fora. É isso aí pessoal, eu tô com o mod Anko aqui, tá certo? Mas o que acontece? Por que, é que eu não estou fazendo essa série agora para vocês? Ah, primeiramente, peraí, deixa eu baixar aqui o volume que está muito alto. Nossa, vamos lá, aqui eu, eu gosto de deixar na faixa de 40, 40 e poucos por cento. E aqui na faixa de que eu gosto da música, eu sei que tem gente não gosta, mas eu gosto. Então vamos lá. O que acontece? Por que, é que eu não estou ainda postando? Porque na verdade não é o mod Anko que eu quero fazer a série, não é dele. É, eu conheci um canal de um gringo, um americano, tudo indica que seja um americano Em que ele faz, ele tem um pack de mods E eu achei, sinceramente, épico Achei, sinceramente, muito bom, galera Isso aqui é, é basalto, acho que o nome chama, é como se fosse um vulcão, tá? Deixa eu ler assim pra vocês verem Aí o que acontece... É, ele é um pack de mod, ele tem um industrial craft, um Red, redstone, red power, uma coisa assim, building craft Tem um town craft, aquele que a gente tá fazendo no, no Yogi box tá certo? Então o que acontece? Eu achei mais interessante fazer ele Tá travando sinistristicamente o Minecraft Fazer ele, tá? A série desse mod, do Darewolf, é, o canal dele é o é, Darewolf20, vai estar o link aí embaixo para vocês conhecerem Achei melhor do que fazer do, do, do anco Olha aí o que, é que eu estou construindo Isso aqui eu me inspirei nele, tá? ele faz umas construções é, modulares de 9x9 Eu acho que é 5x6 de altura A minha é um pouco diferente, é 11x9 de altura 4, interna no caso né? Aqueles são painéis solares galera Bom, vou, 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 vamos lá, vou mostrar a vocês Eu vou cair, tudo bem, vamos lá e o que acontece? Aí eu vi que o Anko tem muito dos mods que ele faz, quase todos, não tem todos, tá? E eu como tô querendo aprender pra poder fazer uma coisa legal pra vocês, comecei a ficar jogando muito aqui, galera. Conversando com o Vitão e jogando, Vitão, o mod é épico, o mod é isso. Assim, eu fiquei sinceramente fascinado, galera. Impressionante. E... É, tô com a ajuda aí, tô pedindo ajuda de um youtuber. É... Poxa, ele tá se dedicando ao que ele pode pra mim, se ele conseguir montar esse pack para eu jogar, galera vai ser épico, senão eu vou tentar fazer aqui no Anco mesmo. E por que, que eu não quero fazer aqui? Porque esse o Anco, é muito pesado. Vocês estão vendo que tá assim, tá baixa FPS, dá umas travadinhas, tem hora que fica fluido, mas tem hora que não fica. Então, uma série de mods aqui no Anco que eu não quero utilizar, tá certo? Então, assim, aqui eu criei uma sala para cada coisa. Aqui eu tenho diversas redes é, diversas Cores para crafting table, muita resenha. Isso aqui, se alguém conhece já aquele negocinho que eu acho que o Monark fez um, um vídeo sobre isso, até no mod também. Se eu não me engano, né a mesa de, de transmutação de matéria, a transmutation matter, né? É aqui é a sala do Build Craft do Industrial Craft, aqui é a sala dos minerais, tá certo, e aqui é a sala do Town Craft. Que eu ainda não fiz, quase nada aqui, porque eu já sei bastante desse mod, tá? Então eu tô deixando ela aqui um pouquinho enquanto eu aprendo mais dos outros. Mas eu já coletei muita coisa, ó. Né? quanto eu tenho de coisa do tal craft, já tá vendo? É, então, galera, o que acontece? Eu queria saber de vocês o seguinte: se eu mostrar aqui rapidamente, ó, o painel solar alimenta esse aqui, ó, que é o MF, que ele aguenta mais energia. O meu tá cheinho. aqui, o um gerador, a carvão aqui esse daqui ó é o que esse marrozinho aqui é o que é, converte energia que aqui é média voltagem para baixa voltagem desses equipamentos a gente tem alta voltagem que eu não estou utilizando ainda aqui o um macerador que ele pega um bloco por exemplo de iron e transforma em duas dusts de iron dusts que aí você faz dois engrossos ele duplica o macerador duplica ah, pronto aqui ó, iron dust tá vendo aí eu venho aqui no, na electric furnace é, vamos botar metade aqui ó bota ela aí ó isso aí é o, é o mod do som dele e começa a fazer. Aqui tem alguma coisa. Tem. Deixa eu essa coisa. Peraí, deixa eu baixar mais o som, galera. Senão vai ficar muito alto aí. Opa! Sound, pronto, vamos lá. Baixar mais. Pronto. Entenderam? Então assim, o que acontece? aí tá vendo? Cada um vira um desse né? E aqui é cobre. A gente faz liga de metais. Cara, é muito, muito. Olha quanto metal eu já tenho! cobre você acha muito, galera. Muito agora. O restante, não a prata. Tem um pouco aqui, a Prata, silver, não tem muita coisa, não. E ouro também está em raridade. E diamante acabou, acabou porque eu usei para fazer o meu a minha portal gana. Usei para fazer um monte de coisa. É eu tô com um pouco assim. Pedra preciosa, você vê que diamante não tem nada. Já fui no Nether, tá. Eu dei muita sorte, que estava muito difícil de achar em aqui no meu mundo não tava, não tava dando spawn Ender, eu digo, nossa, não vou conseguir. E a Ender Pearl, ela é extremamente importante nesse mod. Você utiliza ela para muitas, muitas coisas, em Putz, não tem noção, cara, é muita coisa. Sem ela ia ficar, sério, um lixo. E aí eu tava, tá, tava tá, no Nether, pegar Glowstone para adiantar algumas outras coisas e tal. O que é que aconteceu? <laughs> eu dei, eu nasci no Nether ao lado é, não é a fortaleza não é como se fosse mas não é porque eu acho que é alguma coisa do Better Angels que ele fez lá no Nether e tal eu não sei mas não é aquela fortaleza com corredores com Netherrack, aquele tipo Netherrack não com é, Nether sei lá aquele negocinho que você fazer poção não é que não é nada é daquele jeito é apenas construído com aquele Nether Brick mas não é tá enfim é Aí o que acontece? Deixa eu estar lá no Nether pra vocês verem como é diferente o Nether. Mas assim, na no mod do der Wolf, o Nether não tá desse jeito, não. Ele, ele, ele disse que limitou lá algumas coisas, porque aqui eu tenho minérios no Nether, galera. Só você vê no, no Anco, né? O Anco é muito bom. Se eu não tivesse esse problema é, de, de ele ser muito pesado, realmente, tá muito pesado, é, eu faria a série com o Anco sem estresse. Né? Mas eu tô tentando ver se eu consigo esse outro mod, que eu acho que é mais leve. E aí eu farei nele, se eu não conseguisse, se o colega não conseguir montar, que depois que ele terminar eu direi quem é, tá? Eu não quero, eu não quero estar tá, tá expondo ele assim agora de repente a galera, sei lá, começar a trollar. Aí ah, eu não quero falar o nome dele ainda. Mas ele tá se esforçando muito, poxa, o cara é. é sério, o cara é, é fantástico. E ele manja muito de mod, aí tá me ajudando. Então assim, é, Se eu conseguir, fiquem certos Ó, ó, tá vendo ali, ó? Esse chat tá aqui por quê? Opa. Vou levar. Ó, olha aí ó. Aí aqui eu, eu fui aqui que eu consegui matar e pegar minhas Pearls. Tá vendo aí, ó, como tem árvore. Tem muita coisa, galera. Muita coisa. Eu tô com medo de olhar aqui e de repente... Agora, ó, só pra vocês verem. aprontar olha uma aqui, ó. Aí só fica aqui matando. E pegando as enderpearls, tá vendo? Tá vendo que não é aquela fortaleza? Ó. É tipo um dungeon, que eu já peguei essa dungeon, uma dungeon assim. No Better Dungeons. Tá vendo como é fácil? Eu dei muita sorte, galera. Bom, mas eu não vim aqui pegar ainda pior eu não vim mostrar vocês. Deixa eu ver se eu acho algum minério aqui pra vocês verem aqui. E com essa porta eu é ganho muito massa, velho. Porque, tipo... É, mesmo eu tendo o... Mesmo foi ótimo. Mesmo eu tendo o Raymin Map. E aqui eu não estresso, não. Eu não estresso mesmo. Por quê? Porque eu simplesmente... Abro o portal, deixo o portal lá aberto. Ó, aqui. Aqui se deram desses me atacaram assim mais nem mesmo. Ali, ó. Pronto. Aqui, ó. Isso aqui é minério, ó. Agora esse explode, sai de perto. Não sei porquê, mas temos que acontecer isso. Aqui, ó. Esse que eu peguei agora é minério, tá vendo? E tem redstone, tem carvão, tem tudo. Ó, ó aqui, ó, mais aqui, ó. ó tá vendo? Esse eu não sei o que é. Espera aí. vou pegar mais dele que eu não sei o que é não. Depois eu vejo o que é. Esse negócio que eu tenho aqui, cara, é muito bom. Pera aí, deixa eu voltar logo pra lá. Pronto. Cadê ali? É muito bom essa, essa broca aqui, ó. O nome dela é. Diamond Drill. E eu tô aqui, ó. Se vocês olharem com essa é Bat Pack, que ela é funciona energia. Ela não desgasta não. Ela, ela consome energia, aí é só lá no minha no meu MFI ou no meu gerador e recarregar ela e pronto eu uso de novo e esse é dia de diamante né eu peguei alguns diamantes e usei para fazer as coisas e aí que acontece é fiquei sem diamante mas ela é muito fera cara é mais forte que uma picareta de diamante ela é mais rápida que uma picareta de diamante então pessoal eu não vou dar muito mais spoiler aqui desse, desse mundo não tá é, eu como estou muito empolgado nisso aqui tá certo eu vou ver como é que eu vou chamar, e vocês já vão estar sabendo quando verem o vídeo e tal. Mas não é a série que eu falei a vocês, tá? Aqui eu estou fazendo uma série diferente. É. E, e aqui é a fazendia que eu estou começando. Aqui é a minha. As minhas duas fazendas normais. Ah, essa aqui é a trigo, que vocês conhecem. Essa aqui é outra coisa que eu esqueci o nome dela. E aqui eu vou fazer outra também. Aqui eu vou fazer de cana, vou até pegar umas canas para plantar logo. É. Puxa, enfim, enfim. Pessoal, é isso aí. Esse é um vídeo rápido. Porque eu quero saber de vocês o seguinte, tá pessoal? Eu queria um feedback de vocês o seguinte: Vocês me deram um feedback excelente. Olha lá o negócio, é o Barley. Vocês me deram um feedback excelente na questão do 1.3.1. Mas teve gente que comentou uma coisa que eu achei bem pertinente: Disseram, calado, tá com muita série no canal. Termina algumas pra fazer outras. O que acontece? Nós estamos aí com a Ilha Perdida. Que a gente tá vendo como é que vai ser, o que é que vai acontecer. É, vocês vão entender depois. A gente teve algumas dificuldades. E com isso nós... É, demoramos aí para... Para terminar. a é perdida, né? No caso. É, mas... É, queremos terminar. Sim. tá certo? Queremos terminar. Nenhum de nós quer deixar a série pela metade. tá certo? E... Com isso temos ela. Estou acabando. Vou fazer o último episódio com meu filho para vocês. tá? Ele voltou as aulas. Por isso está demorando um pouquinho. Mas o nono episódio vai ser provavelmente o último. Porque vai ser a construção da Fortaleza e da casa, tá? Que é o que falta para a gente acabar aquilo ali. Então ele provavelmente vai ser o último é, Aí depende, como eu falei a vocês A gente tá vendo se a gente consegue finalizar Ela para vocês, tá certo? Finalizando, dá andamento a série, tá? E o Yogbox, eu tô querendo trocar por isso aqui Porque como eu não comecei o Yogbox no mapa novo E o principal motivo do Yogbox Que eu tava, como eu falei a vocês Além de eu gostar do modo por inteiro Mas o que tinha, o que estava me, me movimentando Me fazendo, assim, tá com vocês, é, é, tá, joga tá, com vocês tá, tá jogando muito e tudo mais Era a questão do, do mod do Towncraft e esse aqui tem o Towncraft entendeu o Towncraft eu já decifrei ele praticamente todinho tá assim tô sabendo mexer bastante nele vocês viram como é que tá lá bem bem legal as coisas que eu tô fazendo lá então assim tá bem adiantado entendeu e, e esse aqui esse, esse outro pack de mods dele gente nossa senhora é muito épico é muito épico eu aqui tá quem assistir lá os vídeos dele vai ver que tá bem inspirado mesmo não tá uma cópia porque tem algumas modificações Mas como eu estava aprendendo Eu saí seguindo os vídeos dele, tá? E tem algumas coisas que ele, por jogar muito Ele já montou a configuração é, Compacta mais Eficiente, vamos dizer assim Como isso aqui, por exemplo, esse conjunto aqui meu Só que ele só usa dois, na verdade, eu tô usando quatro para ser mais rápido aqui minhas coisas Entendeu? Como eu tô usando aqui duas é, fornalhas de ferro Na verdade, essa aqui é a fornalha normal, só que ela é de ferro Ela é bem mais rápida do que a fornalha comum de pedra Também consome ferro Assim, eu gastei ferro pra fazer, né? Foi mais cara. E essa daqui, então, é elétrica é mais rápida ainda. E tem uma outra que é nossa, é quase que instantânea. Você botou, tirou e já bota de dois packs em dois packs. Que eu vou montar aqui depois. Mas enfim, eu não tô com muito interesse de, de avançar a série aqui porque vocês não viram muita coisa acontecendo. Aqui tá tudo pronto. Então eu queria fazer ela do começo mesmo, tá? Iniciar a série do começo. É... E aí, é isso aí. Se vocês acharem que vale a pena, tá certo? Eu topo na hora. É... Começar ela do zero, tá? E eu vou começar do zero. Na verdade, eu vou fazer a série disso aqui de todo jeito. Tá certo, pessoal? Eu vou fazer porque eu tô como eu falando pra vocês. Tô gostando muito, muito, muito desse mod. Eu tô realmente, nossa, apaixonado. É, isso é estranho, hein? O cara apaixonado por um mod, hum, tudo bem. Mas fiquei apaixonado. Tá certo, galera? E o que acontece? Eu como eu tô jogando muito, eu vou trazer. Eu vou, tra vou, vou fazer série disso aqui. É, só que eu acho que o ideal é que seja nesse pack dele. Se eu não conseguir, já achei mineiro, tá vendo? Se eu não conseguir, eu vou fazer aqui mesmo Não sei se vai ser tão perfeita Quanto o que eu queria fazer Porque tem modos que ele colocou Que eu não tenho aqui Olha como essa, como essa broca é fera Opa, mais ali, tá vendo? Como a gente acha Então, é, eu, isso não vai acontecer muito na série tá? a pessoa vai ficar explorando é, Mineração com vocês Eu vou dar, eu aprendi, assim Muitas técnicas com ele Que ele utiliza Olha, Mochilas que eu tenho, tá vendo aqui, ó essas mochilas é ouro. Essa aqui, por exemplo, é a mochila do escavador. E aí ela, ela, como é que se diz? Me dá itens. Ela armazena os itens de escavação automaticamente. Enfim, cara, é muita coisa, é muita coisa para vocês só, só vocês vendo. E eu espero conseguir. Se esse colega conseguir, nossa, vai ser muito épico, muito épico mesmo. Tô, tô sério, tô louquinho, louquinho, tá? E poxa, eu quero puxar isso para ele. Que eu quero fazer um negócio completo. Não sei se tem esse, se alguém fez no Brasil. Mas eu quero fazer. Estou tentando até contato com ele. Não estou conseguindo. Inclusive, é, bom, eu, eu vou linkar o canal dele. Se vocês puderem ir lá, vão lá no no vídeo dele com educação, tá? Sem fludar, sem nada. E comenta. pede para dar uma olhadinha aqui. É, vou até dizer para ele assim. Vou tentar falar aqui em inglês. Uh, hello, Daifuf. If you're watching my video, I would like to to uh, talk with you in the Skype or in any other uh, way that uh, we could uh, have a chat about uh, your your series. Because I'm in love with them. Hmm, that sounds strange, but it's true. É, ok, tentei aí <laughs> Arranhei aí. uau O um inglês muito louco é, com ele. E, e vamos ver. Eu quero eu quero falar com ele. que Eu quero avisar ele que eu quero fazer essa série. A minha intenção, inclusive, é trazer para o Brasil o que ele está fazendo para a língua do Bra... é, português, tá? Com consentimento dele é claro. Se ele aceitar, se ele achar que vale a pena, se ele achar interessante, eu quero fazer isso, tá certo? Então assim. Mas se não, eu farei do meu modo. Vou me basear nele. todos os meus vídeos eu vou linkar é, o canal dele, tá? Porque, poxa, o cara merece. Ele é muito fera. É um comentador... Nossa, um comentarista de mão cheia de Minecraft. O cara é, é muito... Sério, sério. Eu, eu, eu achei o cara muito fera, velho. Muito, muito, muito. Enfim. Então, é isso aí. Vocês estão vendo aí como eu tô minerando, tá vendo? As, é, a base disso aqui é minerar, cara. Você, precisa, você gasta muito recurso para fazer as coisas. Muito recurso. As máquinas são... Esse é um dos motivos que eu não quero esse mod. Essa danada aí, ó. Ela fica me enchendo os pacovã andando do meu lado e me atrapalhando. Ô oh, retada Eu acho que é o mod too, eh, too, too Many Humans, uma coisa assim. Sei lá, esqueci o nome desse mod agora. Que eu não preciso desse mod, eu não quero esse mod. Eu não quero o que me perturbando. Entenderam, galera? Enfim, mas vamos ver, vamos ver se está certo. Enquanto isso, eu queria mostrar a vocês mais essa opção de Minecraft que eu vou fazer tá de série e está confirmada tá certo eu acho que mais dentro no máximo uma semana eu começo ela é, porque se o colega não conseguir eu vou ter que ver se eu consigo fazer ela no anco e se for aqui eu peço a vocês vocês estão vendo já estão vendo aí a qualidade de imagem como é que vai ser né, em termos de fps tudo peço a vocês que poxa galera apoia aí porque sério Eu estou gostando demais eu queria eu quero muito interagir com vocês nessa série de Minecraft isso é a beleza do Minecraft cara ele se reinventa nossa assim você me mata Quase, que, mas aí a beleza do portal. Quer ver? Olha aqui. Vamos encerrar mostrando como se utiliza com F para André Shift para não cair. Beleza, beleza. Agora é só eu quebrar aqui, chegar aqui e ó. Pronto, <laughs> viram que massa? Vira aí. É bom demais, rapaz. Esse, ó, esse mod é o que há. Galera, é o que há. Entendeu? Muito legal. E eu tô falando muito com vocês. Tô. É porque, sério, eu tô muito empolgado com o jogo, cara. Muito empolgado. É, eu quero até fazer um comentário a respeito de uma, uma coisa que aconteceu no LOL. Cara, eu tive uma experiência muito negativa no LOL brasileiro. E é isso que envergonha a comunidade como um todo, tá, pessoal? São jogadores como o que eu peguei hoje. É, não, não vou estar tá dizendo o nick dele. No final ele até tentou é, melhorar e tal a situação. Não é, qual, não é ele jogando ruim ou mal, não. O comportamento, galera. Um xingamento, tá? Um xingamento. Como o LOL BR ainda não está com aquela, aqueles bloqueios para os palavrões é, que tem no LOL americano, que você não consegue digitar palavrão. O pessoal fica falando em código. Aí com isso a galera está soltando a, o verbo, vamos dizer assim. Soltando o verbo mesmo. Mas... É. Putz, foi ele, só ele fazendo isso, sabe? Sério, uma coisa extremamente desagradável. Olha, esmeralda. Extremamente desagradável. E que. Putz, é isso, galera. É por isso. Já vi gente dizendo: Poxa, pra que eu transferi pro brasileiro? Tá vendo aí? É isso que a gente vai, vai encontrar aqui, não sei o que. Gente, que é isso. Vamos vamo, vamo, vamo ser Vamos ser maduros. Vamos vamos agir com, com maturidade. Vamos agir com, é, é, como pessoas civilizadas. Entendeu? Esse tipo de comportamento é deplorável. Isso não é, não é para ser aceitado. Entendeu? Então, pelo amor de Deus, vamos parar com isso, pessoal. E a pessoa que jogou comigo aí, não, não, não me reconheceu nem nada. Afinal de contas, eu não sou nenhum artista também. Mas eu falo isso porque muita gente fala: Ah, é uma calada do, do, do YouTube e tal. Enfim, eu tô falando muito, muito, muito. E ali embaixo tem mais, ó. Oi, quebrei os ossos. Eita, o animal. Mas, é. Putz. É porque eu estou realmente muito empolgado, muito afim de fazer isso aqui. Tá certo? Mas, pessoal, mais uma vez, muito obrigado pelo apoio aí. É, tem um novo formato de vídeo que eu vou dar para uma coisa que muita gente tá fazendo. E que eu acho que fica legal. Por quê? Porque a maneira de vocês verem, verem que, a, que a gente acompanha o que vocês escrevem. Então, vai ter uma, um... Eu estou tentando formatar, não vou garantir que vai ter não vai ter algo do tipo mas esse eu estou com a ideia na cabeça estou tentando formatar vou ver se dá certo vou fazer um piloto e vou mostrar para vocês tá não vou esse não vou dar spoiler não que eu acho que vocês vão gostar muito também no canal enfim o cara tá passando por diversas reformulações vocês já acompanharam aí é, me pediram até para eu fazer assim ancalado faz o faz o comentário separado do gameplay gente aqui o gameplay é de fundo só para tanto que eu estou só minerando até agora né só para vocês verem é, esse mod, mas eu acho que eu vou voltar para lá porque eu já, já peguei muito, muito minério. É porque é o seguinte: se eu, se eu não quero parar aqui, eita, olha, carvão, carvão, é outra coisa que é importantíssima velho, nesse modo Eu não quero parar aqui porque, eita, galera, desculpa, desculpa, desculpa. Agora que eu me dei conta, a escuridão estava imperando aqui, serinho. Desculpa, desculpa, galera, olha. sabe o que, é que acontece? É, eu boto meu brightness no máximo e eu consigo enxergar muito bem aqui, muito bem mesmo. E vocês não conseguem No Sony Vegas, depois eu vejo que fica péssima a qualidade Eu espero Que vocês tenham aguentado até aqui agora é, Pra ver que eu percebi Isso, ainda não sei se foi a tempo e corrigir, isso na série não vai acontecer Não vai acontecer, garanto a vocês Tá, mas aqui infelizmente aconteceu Então é isso aí Deixa eu voltar pra lá Deixa eu voltar pra lá, peraí Pera aí, o portal que eu botei foi o azul. Então agora eu preciso só botar o azul aqui. É isso aí. Pronto. Aí que maravilha. Bom, pessoal, então é isso aí. Vamos parar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Conto com o apoio de vocês no feedback aí pra eu saber como é que vai ser mais ou menos a receptividade de, dessa, dessa. Dessa novo. Dessa nova coisa que vai surgir no canal. Tá certo? Então eu conto com vocês pra isso. E é isso aí, o que, é que eu posso dizer mais? Nada, Obrigado, obrigado, obrigado. <laughs> então é isso aí, deixa eu aqui mudar a visão pra vocês de novo É bom que vocês vão ver eu com a minha... Caraca galera, fiz besteira aqui na hora de apertar o botão, eu apertei o botão errado Pronto Pronto Então é isso aí pessoal, tá eu com a minha mochilinha de bateria Deixa eu mostrar pra trás pra vocês verem Olha lá aí atrás ó, a mochilinha de bateria, tá vendo aí? Opa! Pronto. É, então é isso aí, pessoal. Deixa eu trocar capacete, pelo menos. Pronto. É isso aí. Espero que, que possa contar com esse feedback de vocês. Mais uma vez, obrigado por tudo, tá? Quero dar um abraço grande para todos vocês e dizer que é, a tendência do canal é crescer com, com o apoio de vocês sempre, porque vocês são são muito épicos, tá certo? Bom. Valeu, pessoal. Um abração. Fui!